darling. We could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Yeah, we only get one life, I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hora que a gente acorda aqui na ilha do Frade, em Vitória, e parece que a gente tá numa fazenda cheia de animais. E ontem pra gente era só um lago, uma praça. Olha a quantidade de animais que tem aqui, que legal. Ali tem mais galinha, ali tem gansos bem silenciosos que andam livremente. Pessoal, aqui é a rua, tá? É, não tem cerca, não tem nada. Isso aqui é natureza no meio das casas. São acostumados com as pessoas, olha isso. Essa tem um ali que tá meio que dando em cima da minha esposa, safado. Já foi ali de manhãzinha e ficou conversando com ela. Deixa eu voltar pro trilho pra proteger a integridade. A Veri tá orientando ele. Entendeu? É papo reto, meu irmão. É verdade, isso é sério, é importante de ser um pai participativo. É verdade? Você não pode vir aqui comer, você tem que cuidar da sua família, cara. Eu queria ir passear agora, mas tem que fazer café da manhã para meus filhos, entendeu? É assim que funciona a vida. Tem que assumir as responsabilidades. É? Olha como me presta atenção. Não, você anda por ali, nem os pintinhos saem, amor. São acostumados. Ah, eu vou pegar. Ai, mãe, tartaruga ali, mãe, a tartaruga, ó. Estamos aqui no Centro Histórico de Vila Velha e vamos conhecer o Convento de Penha, na região. Belo presente. Tá subindo o convento, tem três formas. Chegando por primeiro de manhã às 6, os 40 primeiros veículos podem subir. Ou a pé, ou pagando R$5 e de volta de van. Como a gente chegou aqui depois do almoço, melhor subir de van, né? Belíssima vista, não? Maravilhosa. Achei que aqui ia estar ventando. Pois é, tá agradável. Ah, filha, não tem Cristo Redentor. Não, eu já te expliquei. Ficar na mesma altura, meu pai. Caraca, são os jardins do convento.
Que bacana, a gente está aqui no centro de Vitória. Está andando numa das ruas históricas aqui. Tem um baita de um navio atracado, olha que legal. Nossa, imagina essa estrutura aqui se não é antiga. Touch a stream of gold above, breaking through with hope of light and love, giving peace of mind to those. Centro de Vitória. Meus amores, aqui ó, é a Catedral Metropolitana de Vitória. Vamos ver se a gente consegue parar para bater uma foto dela? Aqui não dá? Não. Olha que linda. Que majestosa, olha, linda, linda, linda. Falando, tarefa de casa 11 do 8, matemática, páginas 116 e 100. Complete with that is or that are. Olha uma coisa, a coffee table in living room. Então, pessoal, vamos nos despedindo de andar um pouco pela orla das praias aqui de Vitória. Estamos indo para o interior. Atrás de gás, tamanho P5, estamos a muitas cidades aí procurando. Encontramos uma distribuidora que fica em Novo Horizonte, próximo da cidade de Serra, aqui no Espírito Santo. Tchau, Vitória! Tchau! O tamanho do nosso gás é esse aqui, ó, o P5. Eu tenho 3 bujões desse. Realmente dá para mais ou menos um mês aí com o consumo do trailer em banhos e cozinhando e tal, né? Só que a dificuldade de se encontrar esse tamanho do estado de São Paulo, Rio de Janeiro e Espírito Santo é muito grande. A gente vem pesquisando com antecedência, a gente está com menos da metade do último bujão, né? E aí nós entramos aqui em Novo Horizonte, um bairro de cidade de Serra, depois de Vitória, e parece que encontramos aqui na Super Gas Bra. Bora seguir para a estrada então. Vamos ver o Buda gigante. Pega uma baqueta, ele vai tocar no fio de aço. Quando ele bate no fio do aço, ele faz o ar que está perto dessa corda vibrar. Estamos andando pelo interior do Espírito Santo, a fim de ir para o nosso próximo atrativo turístico, aqui no município de Ibiraçu, para ver o Buda gigante, conhecer os mistérios aí do budismo. Esse negócio de car schooling aí, pelo visto, dá um sono, né, mano? Atrás eles estão firmes ainda. Meus amores, estamos chegando no mosteiro Zen budista. E já é possível avistar o grande monumento que chama tanta atenção. Que lindo! Meu amor, por acaso é idêntico ao que nós compramos agora há pouco ali, ó. Oh, que lindo! Que curioso aí, ó. Que uau, lindo. Gente, eu vim lá de Curitiba pra ver. Eu tenho um print salvo desse lugar. E eu queria muito vir conhecer. E aqui estamos em Ibiraçu, Espírito Santo. Muito bem. Vamos estacionar a nave, pessoal. Vamos estacionar a nave. Não acredito que eu estou aqui, gente. Levou um sustinho aí, estudante? Uhul! O grande portal Tori marca o diálogo entre a cultura oriental e ocidental, fortalecido pelo mosteiro Zen budista. Nossa, a Veri já correu lá na frente. Ela é muito empolgada com essas histórias de outras culturas e crenças, religiões. Sempre bacana a gente estar aberto a observar como as pessoas encontram aí o Criador e a forma com que acreditam nessas coisas, né? Júlia, esse portal aqui simboliza a passagem, a conexão entre o mundo oriental e o mundo ocidental. Tá abraçando o Buda?
Tem bastante Buda aqui, são 15 Budas e um gigante. E o sol apareceu, deixando tudo mais bonito. Fim de tarde no Espírito Santo, que maravilha. Olha, cheio de peixinhos aqui no lago, Davi, olha que lindo. Mas é fundo. É fundo. Ei, Davi, o que você acha de a gente ver o Buda lá de cima? Fou! Ó, Davi, chegamos na altitude máxima. Estamos a 500 metros de altura e a 1 km de distância. Meu Deus, mas já? Mas aqui nessa parte de baixo tem um bosque. E eles estão preparando uma área para receber os visitantes, fazerem piquenique, colocando mesas, espaços com iluminação, cascatinhas, uma grama nova plantadinha. Isso aqui tá ficando lindo. Acabamos que passamos a noite aqui contemplando a maravilha desse monumento de Buda, essa cachoeira fabulosa, onde cada pedrinha e flor, árvore foi colocada ali. Então esse projeto aqui é sensacional, dá para ver o carinho e a quantidade de trabalho envolvida. Júlia está lá em cima, quer bater as últimas fotos, e nós dormimos aqui. Tem uma escola de cerâmica e a gente estacionou o trailer num local especial. Passamos uma noite muito agradável, um local quieto, silencioso. Havia uma torneira onde a gente pôde utilizar água, tomar um banho mais tranquilo. As baterias do trailer estavam carregadíssimas, então a gente usou e abusou da energia elétrica. Vimos filme, colocamos as lições das crianças em dia. Eu só não percebi que eu podia ter lavado os painéis solares, né? Mas olha, uma coisa interessante sobre os painéis é que mesmo eles sujinhos assim, carrega igual, tranquilaço. O sol aqui no Espírito Santo está muito generoso, então a nossa autonomia está se dando por completo. Agora a gente vai em direção a Linhares e depois para Quiriri, onde tem um projeto Tamar. Eu não sei se é um projeto Tamar ou da Fundação Chico Mendes, mas a gente sabe que lá tem tartaruga e se tem tartaruga, com certeza eu tenho que levar a ver. Ó, a Júlia já está voltando lá. Então agora vamos para a estrada, Júlia. Não quer ir embora? Não, muito bonito aqui. Estamos com as baterias em 40%, sol a pino, com certeza no fim do dia a gente vai estar com elas carregadas. Isso vai dar autossuficiência elétrica tranquilo. Água, estamos com os 2 galões aqui cheios, 100 litros no carro, 250 litros com a caixa de água do trailer completa, até o talo. Gás, estamos com um bujão meia-vida, temos um bujão cheio e outro vazio, dos nossos 3 gás tamanho P5. Temos 113 km de autonomia, então precisamos de um posto para abastecer o carro. Estamos a 65 km de Linhares. E posto a 500 metros. O Espírito Santo está nos tratando com muito carinho. E aí pessoal, quando vocês encontrarem um restaurante, opa, self-service com um churrasco ali, ó. É ali mesmo, então. Vamos arranjar um lugarzinho para parar e vamos dar uma caminhada. A Júlia viu uma barraquinha de frutas, de uvas precisamente. Não tem caroço dentro. Nem essas aqui? Nem essa. Uma delícia. Já era um pote. Que delícia essas uvas, pessoal. Põe na boca e não precisa você, vai de comer. Ela não fazendo o ar.
Então, pessoal, a gente indo reto vai pela 101 rumo à Bahia. A gente vai voltar aqui depois. Quebrando a direita aqui, a gente vai sentido Guriri, que é uma das praias aqui do norte do Espírito Santo, onde é o nosso destino final de hoje. Olha a largura da rua dessa praia de Guriri, pessoal. E aquele escorregador tobogã lá no final? O quê? É um tobogã? Ô, louco! Vamos ir lá! Eu quero ir lá! Acesso à praia 4. Olha que lindo! Legal! Isso aqui parece ser novo, ó. Ainda estão construindo a pista de bicicletas. Aqui tem cara de ser um futuro chuveiro. Imagina que legal.